cantare primeiro salmo. Vamos, João! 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 Vamos, João!
Let's go!
Senhoras e senhores, temos então a decisão deste combate com uma vitória aos pontos para o atleta do Bento Vermelho. Primeira entrega deste prémio, gostaria de chamar o Sr. Monteiro do Supermercado Pacheco. Sr. Diego, Sr. Monteiro, eu peço algum representante dos supermercados Pacheco em Serralves que se dirigem então aqui acima do ringue. Hugo Mota, um atleta com muita experiência e muitos combates, como é que decorreu este combate? Pensei que me ia correr melhor. O meu atleta era um bom atleta. Não fiz o meu melhor, estou insatisfeito comigo mesmo. Foi uma vitória que tanto para um lado como para o outro ia ser justa. Por isso ganhei eu, tive sorte eu. Pronto. Treinar mais e objetivos para o futuro? Os objetivos para o futuro é jogar pela seleção e ganhar aos meus adversários que ainda não ganhei os mais diretos, tipo o Pedro Matos. Felicidades e muitos parabéns, está bem? João Almeida, já muita experiência no ringue, como é que lhe correu este combate? Foi um combate, o Feis, que é um atleta muito experiente, pegador, foi bom. Estamos a treinar muito e objetivos para o futuro? Continuar. Para a frente é o caminho, estamos a trabalhar para isso.